dita. A pá não dita a visão do arquiteto. Tropas liberadas. A luta continuará. Eles são dignos. Morrer? Nasci em uma nação de desespero. E eu sozinho sou a sua. Aprendi desde cedo a aceitar as suas. Aliado eliminado. Lá vamos nós. Gostei disso. Tema a lâmina sombria. Perigo, perigo. Tenha medo. A fúria. Eu escolhi você. Você vai me servir. As pessoas rasgam tão fundo quanto o medo. Thank you.
Vitória!